Oi, pessoal, bom dia, como vocês estão? Começando mais um vídeo aqui no canal. Como vocês puderam ler no título, né? Hoje eu quis trazer para vocês o que eu como em um dia. Já fiz vários vídeos desses aqui no canal, mas não estando grávida. Muitas coisas não mudaram, porque minha alimentação sempre foi saudável, né? E equilibrada, assim. Eu como as besteirinhas, igual eu sempre tento deixar claro, porque quando a gente fala que alimenta saudável, as pessoas acham que a gente não come nenhum tipo de besteira, né? E eu amo uma besteirinha, não vou mentir. Mas na minha rotina eu prefiro mil vezes me alimentar melhor, comer bem. Eu me sinto melhor, sabe? Eu gosto de comer besteiras, mas eu me sinto mal. Então, assim, a gente não quer aquilo que faz mal pra gente. E principalmente agora, na gravidez, a gente precisa ter um cuidado ainda maior. Então, durante a rotina, durante a semana, assim, eu tento me alimentar o mais saudável possível. E agora eu consegui puxar o Rafa também pra esse lado. Antes ele não tomava café da manhã, ele não conseguia, sabe? Depois ele começou a tentar puxar um pouquinho e agora ele, tipo, já acorda e já come tranquilamente. Tipo eu, assim, que já acorda morrendo de fome. Então, eu já tomei meu café da manhã ali, fiz o meu e o dele. Eu não falei com vocês, assim, porque eu acordei um pouquinho mais tarde hoje e eu precisava fazer o café da manhã até para ele poder ir trabalhar. A gente tá fazendo agora uma fatia só de pão, porque aquele pão é bem altinho, sabe? A fatia dele é bem grossa. Então, eu faço o pão, uma fatia de pão pra mim, uma pra ele. Coloco o queijinho daquele jeito que eu mostrei pra vocês na airfryer, gente, fica muito gostoso, muito gostoso. Sempre eu vou, tipo, é a mesma coisa que às vezes a gente come, os mesmos ingredientes, só que é de forma diferente, sabe? Eu vou tentando adaptar, assim, eu mesma vou fazendo e tudo mais. E aí eu coloco daquele jeitinho lá, como vocês viram aí, e faço os ovos mexidos. Ovo é algo, assim, que não pode faltar no nosso café da manhã. Eu sinto muita falta quando eu não como ovo, sabe? Gosto muito. E alguma fruta. Então eu sempre coloco qualquer fruta assim que eu ver. Às vezes alguma, né, que seja mais prática, igual hoje eu coloquei maçã, que foi mais rápido, não precisava descascar. Enfim, aí eu faço dessa forma pra gente. Então sempre tem uma proteína, um carboidrato, uma frutinha ali e o cafezinho pra eu poder acordar. Agora eu tô tomando café só no café da manhã mesmo. Não pode ingerir muita cafeína, né? Então é isso, gente. Eu vou fazer o meu exercício aqui agora. Vou trocar de roupa, não troquei de roupa ainda. Vou trocar de roupa, vou fazer meu exercício e provavelmente depois eu faço um segundo café da manhã, que é o lanche da manhã, assim mesmo. Mas eu acho que é um segundo café da manhã de um pratão que vocês vão ver, que é o que tá me sustentando agora, mas é saudável também. Então é isso. Se você gosta de vídeo como esse, já vai clicando aí no gostei, barulho de fundo. Se inscreve no canal se você ainda não é inscrito e simbora. Esse daqui, então, é o meu lanche da manhã, sim. Podemos dizer que é o segundo café da manhã. E eu gosto muito de comer esse mingau de aveia, porque mata um pouquinho minha vontade de comer doce. Eu gosto de fazer dessa forma, ele fica mais grossinho mesmo, realmente parecendo uma massa, não fica bonito de se ver. Tem gente que gosta dele um pouquinho mais ralinho, isso vai de gosto mesmo, sabe? Eu gosto meu desse jeito, parecendo uma papinha de neném. Bom que eu já vou treinando. E aí eu coloco a banana, porque a banana adoça bastante, sabe? E o bom é quando ela tá bem madurinha e aí você não precisa colocar nem açúcar. Eu gosto desse jeitinho aqui e aí agora eu vou misturar tudo e comer. Gente, realmente fica parecendo uma massa assim.
Parece que eu vou construir uma laje. O Rafa sempre ri assim, com esse prato aqui, super sofisticado. Mas eu amo, gente. O gostinho fica maravilhoso. Nossa Senhora. E no friozinho, sabe? Bem gostoso, ele quentinho. E fora que é super saudável também. Não é bonito, não é legal de se ver assim, mas é gostoso. Testem fazer aí em casa e vocês vão encontrar um jeito bom assim pra vocês, sabe? O ponto legal. Tem gente que gosta mais ralinho, eu gosto dele mais assim, consistente, sabe? Gente do céu, eu perdi totalmente noção do tempo. Eu tava editando o vídeo, do nada eu olho pro celular e 2 horas da tarde já. Tava fechando a janela ali, porque hoje eu acordei e a casa tava um gelo. Na hora que eu olhei, ficou a noite inteira aberta. Mas eu vou esquentar o meu almoço agora, porque eu fiz janta ontem. Eu tô fazendo dessa forma, que eu tô achando bem melhor. Faço a janta e aí eu tiro uma marmita pro Rafa, sobro pro almoço, e à noite eu faço a janta de novo. Então, ainda bem que é só esquentar, vou esquentar ali e vou mostrar pra vocês. Se eu fosse no Masterchef e fosse avaliado assim a aparência do prato, eu já tinha perdido. Eu ganharia, eu venceria somente pelo sabor. Eu geralmente eu gosto de fazer assim porque eu não gosto de ficar esquentando sempre um pouquinho de coisa, sabe, na panela. Até porque sobrou um pouco de arroz e eu sinto que se ficar esquentando a comida vai ficando ruim. E aí sobrou só um pouquinho de feijão e aí eu misturo tudo, faço esse mexidão. Aqui na minha cidade é chamado de mexidão, deixa aí nos comentários de como é chamado na sua, porque eu tenho certeza que todo mundo faz isso. Aí eu coloquei aqui o arroz, feijão e a carne, mas a minha salada está maravilhosa. Aqui tem batata doce, tomatinho cereja e alface americana. Também a gente bebe bastante água durante o dia, eu fico sempre com a minha garrafinha do lado pra não esquecer justamente de beber água, né? Vou terminar de encher ela depois,
Mas eu tava pensando na hora que eu tava lá com vasilha e tava pensando nos pratos que eu mostrei aqui pra vocês hoje, né? Eu falei assim, gente, não tinha um que tava, tipo, bonitinho assim, sabe? Eu acho que só a salada e o café da manhã. E depois eu mostrei pra vocês aquele mingau, depois eu mostrei um mexidão que eu fiz no almoço. Só que é muito bom também eu mostrar essa parte pra vocês. Muita gente coloca dificuldade na hora de alimentar bem, né? Na hora de falar que dá alimentação saudável. Quando às vezes você fala de alimentação saudável, muita gente acha que precisa de muita coisa, e sendo que o básico que funciona, sabe? Desde quando eu tive interesse de me alimentar melhor, que foi muito nova, eu sempre procurei as coisas que já tinham ali em casa, sabe? Eu procurava arroz é saudável, era bem assim mesmo. Procurava feijão é saudável, carne é saudável, ovo é saudável. Pesquisava muito do que era saudável, o que é nutrir o nosso corpo para eu poder entender. Sabe? Então, as pessoas dificultam muito nessa parte aí de achar que o prato precisa estar maravilhoso. É lógico, né, que igual eu fiz a salada, realmente fica bem mais bonito mesmo. Mas assim, você não precisa de muito, entendeu? A gente tem que olhar também dentro da nossa situação, dentro do que a gente pode fazer. Às vezes a gente coloca desculpa, ai, que eu não posso me alimentar bem porque não tenho isso daqui aqui em casa. Sendo que o arroz, o feijão, a carne é que a gente faz assim de todos os dias, uma salada que seja. Às vezes aqui em casa faltou uma carne, eu faço ovo, sabe? Porque são coisas saudáveis que a gente sabe o que é. Igual o café da manhã eu mostrei pra vocês, com pão, ovo, um queijinho. Tem vezes que não tem queijo, tem vezes que não tem pão, então vai só o ovo mesmo. Igual eu falei, o ovo aqui em casa não pode faltar, porque eu sinto que é algo que sustenta bastante a gente, sabe? É uma proteína boa. Então, pra gente, o ovo não falta. A gente sempre tenta, comprar uns quatro tipos de fruta, assim. Uma pra não perder e outra pra sempre estar comendo frutas diferentes. E a gente não compra também um mundo de frutas, sabe? Igual legume também, salada. Quando a gente vai comprar, geralmente a gente compra um pé de alface. Quando acabar o pé de alface, a gente compra agrião. Quando acaba o agrião, a gente compra rúcula. E assim a gente vai comendo de tudo. Não precisa comprar muitas coisas, porque acaba ficando caro, né? Eu tenho noção disso. Mas o que eu tô querendo dizer aqui pra vocês é que não precisa colocar dificuldade nas coisas, sabe? É fazer as escolhas e parar com essa neura de que tem que tirar tudo das refeições pra poder conseguir alimentar bem. Tem gente que, ah, não, vou tirar o macarrão, vou tirar o arroz, vou tirar o feijão, vou tirar isso, vou tirar aquilo. Aí, gente, complica. Realmente você vai ter que procurar outras coisas para poder substituir isso, entendeu? Aí sim vocês estão colocando dificuldade e realmente vai ficar bem mais difícil fazer dessa forma, se tirar o básico que a gente sempre comeu, sabe? Eu sou muito tranquila em questão de alimentação, eu como de tudo, tudo, tudo mesmo, eu não tenho frescura para isso. Então fica um pouco mais fácil, né? Eu amo arroz e feijão. Comida normal, assim, sabe? Pra mim não precisa de muita coisa. E aí eu mostrei o mexidão pra vocês e depois eu fiquei pensando, gente, olha pra você ver que prato belíssimo, o mexidão. Mas eu não vejo problema nenhum nisso. Eu acho que teve alguma pessoa que me perguntou, falou assim: ah, o mexido é saudável? O mexidão é saudável? Eu falei assim: lógico que é. O arroz e o feijão só tá misturado ali, entendeu? E vai depender da quantidade que come também, né? Enfim, não vou ficar prolongando muito aqui, mas eu só quero falar pra vocês, gente, que o básico funciona. Não precisa ficar colocando dificuldades numa alimentação saudável, é só você saber fazer as escolhas certas, que ó, vai estar tudo ok. E eu tenho certeza que a maioria das coisas a gente tem em casa, é só ter um pouquinho mais de ânimo aí pra poder pegar e fazer. Eu sei que a rotina de muita gente é completamente diferente da minha, de outra pessoa, né, que a gente vai vendo aqui na internet. Eu vejo também muitas rotinas diferentes da minha, mas eu tento encaixar aquilo ali dentro da minha rotina, como eu posso fazer, entendeu? Então é isso, vou terminar de encher minha garrafinha d'água aqui, que eu enchi somente o comecinho, porque eu comecei a falar com vocês, e já já vou fazer um lanche da tarde. Mal acabei de almoçar e já tô pensando no lanche da tarde. E mostro aqui pra vocês.
são quase 5 horas e eu amo pão com pasta de amendoim e banana, já dei uma mordida aqui, e iogurte natural. Então, quando eu vou tomar ele puro assim, eu gosto de ter alguma coisa doce para poder comer, sabe? Ou então eu também posso fazer iogurte com as frutas misturadas nele, mas hoje deu vontade de comer o pão com pasta de amendoim e banana. Mais decente para poder mostrar para vocês. Eu fiz aqui o arroz, feijão, carne moída com cebola, a cenourinha e a salada é a mesma do almoço. E igual eu falei com vocês também, eu estou fazendo desse jeito, faço a janta, que aí eu já tiro a marmita e almoço no dia seguinte também, que fica mais fácil assim para mim. Acabei de tomar meu banho, tô com esse cabelo amarrado desse jeito aqui, lindamente. Fiz meu chazinho ali, porque eu sinto que meu sono é muito melhor quando eu faço chá. Então eu já tô com ele pronto aqui. Mas antes eu vim finalizar o vídeo com vocês. E eu espero muito que vocês tenham entendido também o que eu quis passar com esse vídeo. Não só o que eu como em um dia, não, eu não quis mostrar somente isso. Mas sim como é fácil a gente, às vezes, adaptar com uma alimentação saudável, que não precisa de burocracia. Não é um bicho de 7 cabeças, que dá sim pra gente poder alimentar bem, fazendo escolhas assertivas. E como vocês viram aí, a minha alimentação é muito simples. Eu me alimento dessa forma. Eu não tenho nenhum objetivo pra poder alcançar, então eu não peso minhas comidas, minhas refeições. Eu sinto que quando as pessoas fazem isso é porque tem um objetivo X para poder alcançar. Hoje em dia eu não tenho, pode ser que futuramente eu possa querer, né, fazer. Mas eu sempre me alimentei dessa forma, fazendo as escolhas certas, sabe? Comendo de uma forma saudável mesmo, porque a gente sabe o que é saudável e o que não é. Então, realmente é as escolhas mesmo que a gente tem que fazer. Então, eu quis mostrar pra vocês um pouquinho dessa parte. Enfim, eu espero muito que vocês tenham gostado de assistir esse vídeo. Não esquece de clicar no gostei, se inscreve no canal se você ainda não é inscrito. Deixa aqui nos comentários também o que vocês querem ver aqui no canal, qual tipo de conteúdo. E é isso. Boa noite pra vocês. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!